Olá pessoal, estamos de volta com mais uma questãozinha pedida na ESA. Ele fala o seguinte: em uma das OMSE do concurso da ESA, farão a prova 550 candidatos. O número de candidatos natos está para o número de candidatos brasileiros naturalizados, assim como 19 está para 3. Podemos afirmar que o número de candidatos naturalizados é igual a. Então, meio simples, né? Vou chamar de X o número de candidatos natos, brasileiros natos. E de Y, o número de candidatos brasileiros naturalizados. Tá? Então, para mim é simples, tranquilo. Tá? Ele fala o seguinte: o número de candidatos brasileiros natos, X, está para o número de candidatos brasileiros naturalizados, Y, assim como 19 está para 3. Podemos afirmar que o número de candidatos naturalizados é igual a. Então ele está querendo Y. Hã? Só que você tem uma outra equação aqui que fala que X mais Y natos mais naturalizados dá 550. Hã? Então o problema acabou, né? O problema acabou. A gente tem diversas maneiras para resolver esse problema, diversos caminhos, muitos, muitos caminhos mesmo, tá? Você vai dizer: Mário, qual é o mais simples, qual é o mais complicado? Não sei dizer, tá? Temos diversos caminhos. Um, por exemplo, seria considerar isso aqui 19K, isso aqui 3K. A constante de proporcionalidade. Então, X seria 19K e Y seria 3K. Tá? E aí, nós tiraríamos o seguinte, ó, 19K mais 3K igual a 550. Isso vai dar 22K igual a 550. K é 550 dividido por 22. Simplificando isso aí por 11. Aliás, não daria até por 22 logo, né? Por 22 vai dar 2 dá 44, sobra 11, 110 dá 5. K igual a 25. Pronto, acabou o problema. Se a constante é 25, o que ele está querendo é o Y, que nós falamos que era 3K. Pronto. Como K vale 25, basta substituir aqui, ó, 3 vezes 25. O Y vai ser igual a 75. Então a opção correta seria C. Apenas uma das maneiras de nós fazermos, né? Teríamos várias. Poderíamos tirar o valor de X nessa equação, substituir, tá? Poderia aplicar a propriedade de proporções. Muitas maneiras mesmo. Importante é nós enxergarmos uma. Tá? Essa foi a que eu enxerguei mais simples. 19K e 3K. Substituo, acho a constante proporcionalidade, resolvo a questão. Tá bom? Minha gente, espero que vocês tenham entendido. Né? Continue prestigiando o nosso canal, dando aquela força, porque o Intermate, ele é o curso, o canal, né? Curso não, o canal que não tem interesse a não ser em ajudá-lo.
a estar junto com vocês nessa batalha que é, de todos nós e que nós vamos, sem dúvida, sairmos vitoriosos, tá bom? Um grande abraço, até a próxima.